Cara, a base de um menino liberou. La vacca Saturno Saturnita. Corre, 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 corre. Corre, corre, corre. Roubei a vaca. Começa o cocofã no telefone. Ai, que filho. Cocofanto Elefanto. Que olha, Gatinha. Eu tenho. Olha o que eu consegui roubar dele. O que eu consegui roubar dele? Aqui. Caraca, velho. Moscou perdeu. Moscou perdeu.